Fala galera, tudo bem? Bom, hoje a gente vai colocar na água a isca Hunter da Yara. Hoje a gente tem a Hunter 75 e a Hunter 90. São iscas, são stick, né? Que imita peixe ferido. Você também pode estar azarando para imitar em fuga. A gente vai estar colocando na água para estar mostrando para vocês a ação dessa isca aqui. Hunter 75 e Hunter 90. Tentar naquela pedaço de tronco caído ali, seco. É lugar. Ó, passou. Vou apertar o âncora. Não só passou, como deu uma matou a isca. Como eu tô aqui na reta, eu já apertei o âncora, né? Ele vai se virar para me deixar no lugar. Eu vou lá, tentando pegar esse robalo que passou. O peixe está muito, muito manhoso. Entrou um vento ontem, entrou um vento hoje também. O vento mexe muito com a pressão, né? E acaba comprometendo um pouco a pescaria. Uia. Uia. Aí, pessoal. Primeiro do dia. Vocês viram que eu dei uma acelerada bacana, zarando com vontade e entrou flechinha. Bom. Ó, pessoal, sempre vale lembrar que tem um equipamento aí que não machuca o peixe, te protege. Isso é importante na pescaria. Tirar aqui. Agora eu posso pegar na mão, não tem problema. Flechinha, coisa linda, né? Pra vida. Bicho brava. Aí, ó. Tá aqui a isca que eu quero apresentar pra vocês. Vim pra água pra apresentar ela. A ação dela, o trabalho. É a Hunter 75, né? A gente tem na mesma cor aqui a 90. E tem maior também que a Hunter que você já conhece, que o pessoal usa bastante na Amazônia. Eu preferi usar a 75 porque o peixe está bem manhoso, é uma isca menor para poder ficar mais eficaz aí na pescaria. E não é só para peixe pequeno não, para peixe grande também. Às vezes tem dia que o peixe grande também quer isca pequena. Vocês viram no vídeo aí que eu trabalhei a isca bem rápido, zarando forte, fazendo bastante bolha. E o flecha saiu lá da galhada para pegar bem para fora dela. Vamos dar continuidade. Vendo? Tá muito incomodado na sombra e lá no, na casinha dele, cara. Pro sol ou fora da estrutura que ele tá, ele não quer vir nem a pau. Aí, garotinho. Pé. Ó. Dá pra animar um pouquinho. Opa! Bonitinho, né, velho? Roubar o pé vai sempre bem esportivo. Vai lá. Hunter 75, essa cor amarelinha translúcida.
Barriguinha laranja. Top. Está mostrando o trabalho dela aí para vocês. Vai ser um lançamento na Trade 2024 da Zisca Ziara, né? Com a qual eu faço parceria hoje. Vamos que tem mais. Moleque, vem cá. Mais um peva. Bom, aí galera, mais um peva. Pegando a Bay Hunter 75 da Yara. Em breve aí o lançamento. É. Pevão, pevão, pevão não. Um peva quase medidinha. Olha o prata desse peixe aqui, coisa linda, né? Olha lá, moleque. Parece que solte sempre aí, galera. Ó, tá contra o sol, não? Tá de boa? Hunter 75 da Yara, essa cor aqui, que é uma cor bem legal para roubá-lo, né? Dorso amarelo, barriguinha laranja, isca translúcida, né? Que é meia transparente. Tamanho 7,5. Ó, desse lado aqui bateu aquela hora também, né? Quando eu falo que o robalo é uma pescaria de muita observação, esse é um ponto. Eu tava com a translúcida amarela minha mostarda. O peixe tá vindo, peguei dois. Começou a refugar, que é normal também, vai ter dia que ele vai estressar mais rápido. Então eu mudei de isca para ver se. Isca não, né? Mudei de cor para ver se tem algum resultado. Ele tá passando embaixo, meu, mas não pega. Tá a mesma coisa. Passou um pequenininho embaixo, chegou a ver? Eu já vou mudar de cor. Deixa eu só dar mais um arremesso aqui. Só para tirar a prova dos 9. Vamos ver. Continua um pouquinho menos, mas pode ser também porque o ponto estressou, né? Faz parte também. Agora eu vou, como ele tá manhoso, a água tá bem limpa, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar uma cor que eu gosto muito também, que é, ela é meio neon, né? E é transparente. O olho em volta meio preto, acho que ela esfumaçado, né? Desculpa, meu, acho que ela não dormiu direito. Adoro essa cor. Vamos ver se dá resultado aqui. Daqui a gente vai levando o barco para frente aí para ver. E eu tô enxergando lufas mas dentro. Mudei a cor. Resultado, hein? Outro pevinha. Aqui como pegou meu por fora. Opa, não faz assim não. Você mais. Ô câmera, ô câmera deu a dica. Eu só vou apoiar aqui, não vou machucar não. Aí. Ai, prateado. Câmera deu a dica, hein? E assim, pessoal, a gente tem uma base, né? Cor muito clara. Teoricamente, o peixe vai enxergar melhor. É, cor clara que eu falo é cor, aquela cor de verde mar, que você vê o fundo, vê face a estrutura, né? Então, o peixe ele fica, tende a ficar meio veiaco. Então, cores naturais e transparentes, como essa daqui. Ela vai te favorecer na tua pescaria aí. Bom, galera, utilizei aqui a Hunter 75, peixe manhoso. Agora a maré, ela repontou e tem um ponto de flecha aqui bem legal no reponto. Eu vou estar colocando a Hunter 90, uma corzinha que a gente chama que é a cor de camarão.
Quem sabe o flecha tá ali dentro. Eu falei, né? Quem sabe o flecha está ali dentro. E não é que tava, cara. Deixa eu afastar aqui do ponto. Ei, flechinha. Você é diferente, hein, cara? Peraí. Vamos com calma pra você não se machucar, pra mim não me machucar. Pronto. Agora você pode sacudir que você não se machuque, nem eu. É, galera, Hunter 90. Tá fazendo um trabalho mais forte, né? Muito boa pro flash. Leva também. Essa cor aqui de. A gente chama que é uma cor meio de camarão, né? Transparente, meio tigradinha, com umas cores um pouquinho aiu. Essa isca é sensacional. Flecha manhoso. Vocês viram onde eu arremessei lá dentro do buraco? Olha que flechinha linda. Vai crescer, dá muita alegria ainda. Top demais. O lugar dele é sempre pra vida. Valeu. Bom, pessoal, hoje a gente está encerrando aqui a pescaria. A gente fez só a parte da tarde. A intenção era mostrar para vocês aí a Hunter 90 e a Hunter 75, que são o seu lançamento da isca de Yara para feira, né? Para 3 de 2024. Essa aqui é 90. Corzinha bem top de camarão, a água estava bem limpa, bem clara, então se você colocar uma cor puxada mais pro natural, tem uma eficácia maior aí durante a tua pescaria. Foi o que aconteceu hoje. Usei ela, essa aqui deu muito resultado também, que é a Hunter 75, né? Na amarelinho, verde limão aí com laranja, translúcida. Foi as que deram bastante resultado. Beleza, galera? Valeu, abraço!